Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Essa é a garagem do Danilo. Hoje eu tô numa correria aqui. Já carreguei moto na caçamba, carreguei um monte de coisa de construção. Ela assim tá quase voando lá na... Olha, caixa de papelão, que porra que é aquela. Eu tô acelerando hoje, tô acelerado. Aí ó, esse 10zinha é a caixa de papelão. Não dá pra ver daí. Ixi. Não voa não, tá lá ainda. Mas ó, S10, dando uma aceleradinha pra vocês aí, ela corta, ó, 181, 184 ela para. Ela marca ali até 190. No visor analógico marca até 184. E para. Isso daqui é original, não é chipada, nada. E uma descidinha, aqui é o começo de uma subida. Na subida ela dá uma caidinha, mas desempenha até bem, né? Um carro aí de quase 2 toneladas, não sei se passa ou se... E essa minha aqui, ela é 2015, já tem 200 cavalos já. Então é uma caminhonete bem esperta. Boa mesmo. Eu já fiz o comparativo dela com a S10 mais nova. Já mostrei que essa daqui anda mais que a mais nova, né? E pelo menos até amaciar. Ó, o caminhão vai me entrar na minha frente. Sinalização. Eu ia fazer essa curva mais voado, mas não deu. E é uma caminhonete boa, eu gosto dela pra caramba. Aí, ó. Só não é silencioso, principalmente depois de você andar com... E ó, é estável, eu tô acelerando e é de boa. Em velocidade alta eu não costumo... Assim, eu coloco as duas mãos no volante, agora eu tô filmando, né? Mas não costumo ficar tenso, não. Só segurar o volante tá bom. Tem exceções, lógico, uns carros mais bravos aí, mais diferente. Mas pelo menos na minha caminhonete aqui anda 180 normal, com uma mão só no volante. Graças a Deus até hoje não aconteceu nada, mas quem sabe um dia acontece. Mas é o meu jeito de dirigir aí. E... Bom, é isso aí. Vectron tá tendo as propostas. O Ninho tá hoje finalmente pintando a roda. A novela acabou, né? Tá lá pintando a roda, tomara que fique pronto hoje. E a gente tá na correria aqui. Ali, Bonfim chegando. Eu vim do depósito pra cá, vim por fora, né? Na rodovia. Normalmente é um pouco mais longe, mas é mais rápido, né? E... Isso aí. Beleza? Olha só porque eu elogiei. Ela tá fazendo esse barulhinho de rolamentozinho aqui, ó. Só porque eu elogiei. Já passei. Peguei na Chevrolet, troquei uma ideia lá. E amanhã eu vou levar ela lá. E tá suja, hein? Tá suja essa caminhonete. Não é normal isso não, hein? Ultimamente tá chovendo pra caramba. E a gente não tá tendo tempo de lavar. Beleza? Vou tomar uma agora. E relaxar um pouco, né? Depois de um dia de trabalho. Grande abraço.